Gente, pensa numa perfeição. Então, agora posso falar do que é. Esse é de hambúrguer e cheddar, hambúrguer, cheddar, hambúrguer, cheddar, hambúrguer, cheddar. Cada hambúrguer tem um total de quatro. Cada hambúrguer inteiro tem um total de quatro carnes de hambúrguer. E esse aqui é de frango frito com maionese e alface e tomate. Só. Aqui hoje, né? Nossa, perfeito, cheddar da vida, né? Admiro de desmanchar tudo. Coloquei muita coisa dentro. Tá desmanchando já, eu acho. Partiu uma cair. Muito bom. Perfeito, gente. É impossível não se melar, né? Assim que é bom, comendo com vontade.
Também, mas o cheddar com hambúrguer supera. E vocês? Quanto mais bonito? Este ou este? Cheddar com hambúrguer, frango com maionese. Quer dizer, se bem que eu não tô vendo de frente, não sei se já desmanchou. Ó, deixa eu ver se dá pra abrir. Ai, tomate, tá aí. Ó. Tomate embaixo do filé de frango frito. Primeira vez que eu faço um hambúrguer assim pra gravar, lógico, né? Muito bom. Última vez que eu fiz. Se eu não estou enganado, eu comprei no Mac. Porém, nem se compara com os caseiros, né? Tipo, bem mais bonito, bem maior. Não sei se mais barato, assim, se fosse. Não, se fosse compensar o tanto de carne e cheddar, tanto de frango e o tamanho, não sei se. Não, isso sim, se fosse comparar tudo para comprar lá no Fast Food da vida, né? Sim, aqui está mais barato. Porém, assim. Esses aqui estão com certeza mais caro, sai mais caro do que um Big Mac, por exemplo, né? Comprando. Será que eu falei besteira? Será que deu pra entender? Oh. Dois, um rapidez, correndo de fome. Tá descendo aqui na garganta ainda. Chegando na barriga agora. Vou deixar esses dois aqui, comer depois. Lembrando, gente, tudo que eu como aqui que sobra aqui na bandeja, eu nunca pego lixo, viu? Sempre como depois. É isso, muito obrigada. Deixem um like. Se inscrevam.